indo agora para Minas Gerais para ver uns trem. É isso mesmo, literalmente. Nós vamos assistir a entrega da locomotiva de número 500 da Wabtec, uma locomotiva de corrente alternada que será usada nas nossas ferrovias. O nosso programa de concessões ferroviárias está gerando uma retomada da indústria ferroviária e já são 30 bilhões de investimento privado contratado na renovação da Vitória Mina, de Carajás, da Malha Paulista, no leilão da Ferrovia Norte-Sul, na Ferrovia de Integração Oeste-Leste e agora em agosto a gente começa a obra da Ferrovia de Integração do Centro-Oeste. O governo Bolsonaro botou o Brasil nos trilhos novamente. E essas locomotivas, a indústria ferroviária está sendo retomada graças a esses empreendimentos que estão sendo tocados. Estamos aqui na Wabtec, em Minas Gerais, entregando a locomotiva C44, número 500. Isso mostra que aquilo que a gente faz de investimento em ferrovia, aquelas concessões, as renovações antecipadas, o investimento cruzado e as autorizações, irradiam para outros setores da indústria e vão gerar emprego aqui, ó, numa fábrica de locomotivas. Então isso é muito importante, é o governo Bolsonaro botando o Brasil nos livros.